A gente tem um VPzinho agora, família. Caralho! Caralho, Riot Gomes, tamo junto, mano. Obrigado por ter colocado o VP na minha conta, mano. Muito obrigado por me apoiar como criador de conteúdo pra plataforma de vocês, tá? Muitíssimo obrigado por me apoiar. Pog Riot, mano. Nunca me deu nada, não chama pra uma watch party, não chama pra testar um boneco, tá? Desculpa, guys. Desculpa. Tô mais leve. Vambora. Chaveiro, vingança, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Toma meu dinheiro, rei. Hey, toma meu dinheiro. Pega essa bosta, tá? Toma essa bosta. Maravilha. God, mano. God, tá. O que a gente ganhou? A gente tem uma Marshall, uma Guardian, uma Vandal, uma Ghost e um Machado, tá? A gente tem uma Marshall, que eu não tinha. Top demais. Marshallzinha God, tá? Qual que é o efeito? Caralho! Que da hora! Que hype, mano! Ô, louco! Eu gostei! Eu gostei muito! O barulho dela é da hora, será? Nossa, ela é meio... Caralho! Vamos ver se ela pega, vamos ver se ela pega, família. Vamos ver se ela pega junto, mano. Eu tenho que testar pra vocês, tá ligado? Eu tenho que desbloquear ela pra vocês, tá? Qual finalizador a gente compra? Abre a votação aí, a vontade de chat é a vontade de Deus. Abre a votação aí, ô Rafa. Bota aí, ó, bota aí. Vermelha. Não, bota aí. Azul. Nossa, azul é muito da hora, mano! Caralho, que da hora! Vamos de azul? Vamos de azulzona? O barulho dela é da hora, será? Nossa, ela é meio... Caralho! Vamos ver se ela pega, vamos ver se ela pega, família. Vamos ver se ela pega junto, mano. Eu tenho que testar pra vocês, tá ligado? Eu tenho que desbloquear ela pra vocês, tá? Azul... Nossa, azul é muito da hora, mano! Caralho, que da hora! Vamos de azul? Vamos de azulzona? Pode ser azul? Honesto? Azul, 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 azul. Caralho, que hype! Brabo, mano. Vou fingir que eu sou bot. Alguém da Riot achou que era uma boa ideia esse boneco bangando da ult. Ele parou de atirar, mano.